Olá, seja muito bem-vindo a mais uma aula do Centro Educacional Edificar. Sou Wanderlete Cabral, professora do segundo ano do ensino fundamental. Na nossa aula de hoje de ciências, vamos estudar sobre as plantas e os seres humanos. Vamos também conhecer os ambientes onde elas são cultivadas. Esse conteúdo você encontra no seu livro de ciências nas páginas 386 e 387. Ah, mas temos também a atividade desse conteúdo na página 390. Atenção, segundo ano, não pode deixar de resolver, viu? Como você já sabe, é muito importante ter o livro em mãos. Assim, fica muito mais fácil para você acompanhar nossa aula de hoje. Agora encontre a página 386. Lição 5: As plantas e os seres humanos. Acompanhe, segundo ano. As plantas são autossuficientes, ou seja, elas mesmas produzem os nutrientes de que precisam para viver. Muitas servem de alimentos para animais e seres humanos. Vamos lá saber o que aproveitamos na nossa alimentação? Temos alguns quadros aí no seu livro. Observe com muita atenção. Na nossa alimentação, aproveitamos folhas, sementes, flores, raízes, caules e frutos. Ou seja, aproveitamos todas as partes da planta, não é mesmo? Agora observe com muita atenção a classificação desses exemplos comestíveis das partes da planta. E acompanhe dizendo o nome de cada um deles. Mas saiba que além desses, existem muito outros. Atenção, vamos lá para o primeiro quadro. No quadro das folhas temos alface e couve. E no quadro das sementes? Muito bem, feijão e amendoim. No quadro das flores. Isso mesmo, couve-flor e brócolis. Agora vamos dizer o que temos no quadro das raízes? Isso mesmo, beterraba e cenoura. No quadro dos caules, cana-de-açúcar, muito bem. E no dos frutos, que frutos são esses? Isso mesmo, melancia e abacate. Você viu só o quanto a planta é importante para nós, seres humanos? Nos alimentamos das folhas, das sementes, das flores, das raízes, dos caules e dos frutos, não é mesmo?
Agora é muito importante sabermos que cada vez mais precisamos cuidar muito bem das plantas, não é mesmo? Pois elas nos fornecem coisas muito deliciosas que fazem muito bem para a nossa. Isso mesmo, para a nossa saúde. As plantas também podem ser utilizadas na confecção de tecidos. Você sabia disso? Ah, não? Então vem para cá, segundo ano. Presta muita atenção. Temos três figuras de plantas aí no seu livro. Cada uma tem um nome, certo? Então vamos lá acompanhar na leitura do nome da primeira planta. Algodão. Na segunda, linho. A terceira, sisal. A partir da confecção de tecidos, podemos ter as nossas roupas, nossas colchas de camas, toalhas, cortinas, lençóis, as meias para esquentarmos os nossos pés. Viu só? As plantas não são importantes somente na parte da alimentação, mas também são importantes nas nossas vestimentas. Certo? As plantas estão presentes em nossos, ou seja, em diversos produtos. Perfume, shampoo, creme, sabonete, móveis, instrumentos musicais, papel, lápis, etc. Na construção de casas, no combate às doenças, chás e remédios. Temos cinco quadros aí no seu livro. Esses cinco quadros mostram o nome de cada planta e o que é feito a partir de cada uma delas. Vamos lá conferir, segundo ano. No primeiro quadro, temos a planta chamada pinheiro. E qual é esse instrumento? Isso mesmo, um violão. Fazemos violão do pinheiro. No segundo quadro, qual é essa planta? Muito bem, eucalipto. Que objeto é esse? Isso mesmo, livros, cadernos da planta eucalipto. Nós temos os nossos livros, nossos cadernos, não é mesmo? E no terceiro quadro, guaco e agrião. Dessas plantas aí, temos o nosso xarope. O xarope para curarmos aquela tosse que nos agonia, não é mesmo? E o quarto quadro? Confre. Muito bem. No confre, temos a pomada que passamos em ferimentos. Ah, mas temos mais um quadro. Temos o quadro da planta erva doce.
O que essa planta nos oferece? Vamos ver. Ah, ela nos oferece chá, mas além do chá, temos outras coisas que ela nos fornece. Vamos lá verificar, preste muita atenção. Você já tomou banho com sabonete de erva doce? É muito gostoso sentir o frescor dessa planta no corpo. Além dos sabonetes, temos hidratantes. Temos aqueles cremes para passar na mão, para cuidarmos da nossa mão. E temos outras coisas. Temos também balas. Isso mesmo. É muito gostosa a bala de erva doce. Vocês observam, crianças, que a planta, ela está presente no nosso dia a dia em vários aspectos. Ou seja, de várias formas ela se apresenta na nossa vida. Certo? Desde a nossa alimentação, a nossa vestimenta, os nossos objetos, remédios, livros, chás que a gente precisa. Muito bem? Então, devemos fazer o quê com as plantas em crianças? Isso mesmo, devemos cuidar cada dia mais e mais. É isso aí. Agora na página 387. Vamos lá, segundo ano, vamos acompanhar a leitura. Jardim e hortas, ou melhor, horta e pomar. Jardim, horta e pomar. As plantas podem ser cultivadas em diversos locais. Em casa, na escola, no sítio. Em geral, são cultivadas em ambientes específicos. Jardins, hortas ou pomares. Você já visitou algum desses ambientes? Ah, ainda não? Então vem para cá, segundo ano. Vamos prestar atenção. Assim vai ficar muito mais fácil na hora em que você for um dia fazer uma visita nesses ambientes, certo? Vamos agora saber o que encontramos no jardim. No jardim são cultivadas as flores e folhagens. Nele encontramos rosas, dálias, cravos, margaridas, begônias, eras e samambaias. Viu só? Com essas riquezas e lindezas de flores e folhagens, a gente decora ambientes maravilhosos, não é mesmo? Mas onde mesmo a gente encontra tudo isso? Muito bem, no jardim. Vamos ver a horta. Agora vamos lá entender um pouco mais sobre a horta. Na horta são cultivadas plantas que utilizamos na alimentação, como repolho, alface, couve, cenoura, beterraba, tomate e outros vegetais
usados como temperos. Sabe aqueles vegetais deliciosos que você come na salada? É da horta que ele vem. Muito bem. E você come essas delícias todos os dias, não é? Então, é muito bom também você conhecer um pouquinho mais de cada vegetal. Em outro momento, a gente vai ter essa aula, certo? Agora, me diga, de onde é que sai todas essas gostosuras? Isso mesmo, da horta. No pomar são cultivadas plantas que fornecem frutas comestíveis, chamadas frutíferas. Nele encontramos mangueira, goiabeira, macieira, mamoeiros, laranjeiras, bananeiras e etc. Viu só? Na horta e no pomar encontramos, ou seja, eles nos fornecem a nossa alimentação. É muito importante sabermos de onde vem a nossa alimentação. A nossa salada gostosa vem de onde mesmo? Da horta. E as nossas deliciosas frutas? Do pomar. Muito bem. Agora chegou a hora de praticarmos. Muita atenção, segundo ano. As plantas podem ser utilizadas na confecção de roupas, toalhas, lençóis e cortinas. Você vai colocar VOF, certo? V para verdadeiro e F para falso. O que vocês me dizem? As plantas podem ser utilizadas na confecções de roupas, toalhas, lençóis e cortinas. É V ou é verdadeiro? Verdadeiro, muito bem. Atenção para a letra B. As plantas não estão presentes em produtos de cosméticos, limpezas, móveis e remédios. V ou F? F, muito bem. No jardim encontramos rosas, cravos e repolho. Qual a letra colocamos nessa? Muito bem, F, porque no jardim não encontramos repolho. Agora, letra D, muita atenção. Na horta e no pomar são cultivadas plantas que utilizamos na nossa alimentação. Muito bem, V. Você está de parabéns. Você realmente é um aluno nota 10. Atenção, segundo ano, só para relembrar mais um pouquinho aqui do que já falamos lá no início da nossa aula, tá?
temos atividade para resolver na página 390. Não pode deixar de fazer, certo? Então, até a próxima aula. Fique com Deus. Tchau!